Que história é aquela do helicóptero? Primeiro, qual dos helicópteros? Já tive três e tem dois hoje. Quer saber de qual? Na internet tem um negócio chamado Pinda. Você vai jogando, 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 jogando conteúdo até um monte de gente morder na chumbada e carregar cada um pro lado. E o grande segredo é uma história nova por semana pra todo mundo ficar replicando sem parar. Fico direto entre os cinco tops do Twitter. Agora é o seguinte, é um fato que aconteceu. Posso mudar, né? E logo depois dessa falha nesse motor, o helicóptero era monomotor, monoturbina, eu troquei, hoje eu vou no bimotor, no biturbina, no Augusta Granil. Fazer o quê? O povo pira com a calma de quem tem inteligência emocional. E eu tenho que curvar pra vagabundo, que nunca voou de helicóptero, não tem nada. Fazer o quê, né? Quem é sem história fica louco com as histórias de aventura dos outros.